Doutor, o que você está falando, doutor? Doutor, você que está falando? Doutor, o que você está falando? O que você está falando? Está falando o quê? Eu tenho uma invenção que você gosta, mas eu tô muito assustado que você demorou. Ah, tá, entendi. Agora, me explica essa invenção que você acabou. É um carro que volta para o futuro. Calma aí, essa invenção que você acabou de inventar? É, parece muito legal, né? Você gostou? Esse é um carro. Esse carro tá muito estranho. E tá muito estranho esse carro. Um carro que volta para o futuro. Uau, esse carro é tão chique que eu vou tomar tarde de entrar. Ai, uau, isso, ai, a porta. Ai. Ai, tá quebrado. Deixa eu só dar uma consertadinha aqui. Eu vou... Uau, esse carro é tão chique. E esse carro é tão legal. Mas isso é tão bom, né? Esse carro é legal. Vamos logo que eu não quero saber não, e vamos entrar para o futuro. Isso não tá dando certo não. Mas não tá dando certo. Esse carro tá dando um treco. Não, é porque não tá dando certo, porque esse dispositivo é para esse controle remoto. Você deveria provar. Esse controle tá muito estranho, mas eu vou provar. Não tem nada. Não é nada mal. Isso tá muito estranho. Vou ver uma coisa aqui que tem nesse carro. É muito bom, mas não tá dando certo. Nem tá andando. Não, eu acho que tá dando um treco aqui. É. Tá dando. Esse negócio presta. Ai. Tá muito estranho esse carro. Tá legal. Quer que eu jogue o cabelo? Tá legal. Bom, eu acho que esse carro tá muito. Tendo um dispositivo. Mas. Eu acho. Tipo. Ah, tá dando certo, mas tá muito uma coisinha. Tudo isso que você tá vendo aqui é triste, sem esperança, descampado. Eu não acho engraçado, mas com o poder da inteligência, conseguindo. Eu tenho uma maneira de fazer com que toda a água daquela montanha passasse. Mas tá... Eu transformei da tatuagem em seu lado. Como isso? Não presta. Isso. Não presta, eu acho. Esse negócio nem presta. Acho que não tá funcionando com esse aparelho aqui. Eu acho que é com esse aparelho aqui. Eu acho. Isso.
Vou guardar isso na minha mochila. Pronto. Agora, eu acho que era disso aqui. Bom, eu vou entrar nesse carro. É, tá dando um tracudinho aqui. Bom, eu acho que tá funcionando, mas... Calma. Tá funcionando! Tá funcionando. Bom, eu acho que esse carro tá dando certo. Deixa eu dar a ré no carro. Eu vou dar uma ré. Então vou dar o carro. Ai, pera. Sai. Que? A ré não tá funcionando? Bom, deu um certo. Bom, eu acho que esse carro vai pro futuro. Bom, vou falar com o doutor. Vou lá falar com ele. Que a invenção deu certo. Deu certo. Doutor, deu certo. Deu certo, né? Bom, dá o controle. Bom, eu acho que tá tudo bem. Eu vou ficar com o carro por enquanto. Entendeu? Entendi. Tá bom, obrigado. Mas você tem que ter alguns segundos para voltar para casa. Ah, entendi. Tchau. Eu acho que vai dar certo. Bom, eu acho que vai dar uma coisa. Eu tô tentando. Deixa eu botar aqui no lugar. Bom, eu acho que tá tentando dar tudo certo. Vai. Pronto. Pronto. E esse carro é muito bom. Bom. Vem. Ai.